Olá meninos, estamos a superar ainda essa tragédia da perda do nosso eterno rei de Wakanda, Chadwick Boseman. Mas vamos dessa vez falar de coisa boa, pelo menos aí, do nosso guerreiro. O importante é que Chadwick se foi deixando uma obra ainda novinha em folha, que ainda vai chegar na Netflix. Tem material ainda de Pantera Negra para serem divulgadas. Eles tinham um filme ainda para começar, que seria realmente incrível vê-lo interpretando esse personagem. Para saber mais, fica aí, eu venho já. Diga olá meus queridos valenses, Rick aqui quem vos fala e bem-vindos a mais um Vale dos Nerds e vamos à homenagem. Vou fazer aqui um breve vídeo trazendo as últimas notícias das produções de Chadwick, que morreu nessa última sexta-feira, dia 28, de um câncer no colo. Chadwick deixou um filme novinho onde teve uma parceria enorme, de peso inclusive, que é nada mais nada menos que Viola Davis. Ele interpretou um trompetista em Ma Rainey's Black Bottom, previsto para estrear ainda esse ano, agora em 2020. Esse filme cheio de riqueza, cultura musical, foi produzido pelo incrível Denzel Washington. Então já se sabe que vem coisa boa por aí, né? E dirigido por George C. Ma Rainey's Black Bottom é uma adaptação de uma peça de 1982 que tem o mesmo nome do filme do dramaturgo August Wilson. A história acontece em Chicago nos anos 1920, onde quatro membros de uma banda e um estúdio de gravação aguardam a cantora de blues Ma Rainey para gravar novas músicas. Ma Rainey é interpretada pela incrível Viola Davis. E também eles lidam com dois produtores brancos, então aí vai ter um certo conflito. E Chadwick tinha outro papel para qual estava já confirmadíssimo. O filme seria Samurai Negro Yazuki, um filme de ação do Samurai Yazuki, o primeiro Samurai Negro. Ele viveria um guerreiro de mesmo nome no século XVI, o único samurai conhecido de origem africana. Yazuki era de Moçambique e foi levado ao Japão como escravo de missionários jesuítas. O primeiro homem negro a ganhar destaque no Japão despertou bastante interesse de Nobunaga, um guerreiro implacável japonês. Uma relação complexa se desenvolveu entre os dois homens, e Yazuki ganhou a amizade dele, o respeito, a espada e finalmente o título de samurai. Yazuki chegou no Japão em 1579, começou atuando como assistente do jesuíta italiano Alessandro Valignano. Agora já não se sabe o destino do filme, já que perderam aí o seu principal ator que daria vida a Yazuki. Mas como não houve uma divulgação assim tipo maciça, ligando cenas promocionais, né, a imagem do Chadwick ao Yazuki, talvez eles consigam achar um novo ator para a continuação desta produção. O roteiro de Yazuki é de Gregory Whedon, o mesmo da franquia Highlander, e de outro roteirista, Doug Miro, que realizou o filme A Grande Muralha e Prince of Persia. O filme ele foi anunciado desde 2019 e não há mais informações confirmadas do estágio de produção dele, né, das filmagens, então ficou à deriva. Antes de já dar uma continuação aqui, não esquece de se inscrever no canal e já deixar o teu joinha, para que o Vale dos Nerds sempre traga conteúdos bons como esse, tá bem? Obrigado. Aí você me pergunta como fica Pantera Negra 2? Gente, tô de cabeça agora, né? Segundo o site Entertainment Weekly, o longa já estava em fase de pré-produção, mas as filmagens ainda não tinham começado. Mesmo com o filme já com a data de estreia para 6 de maio de 2022 já, gente. As redes sociais já tem já campanha embaixo assinado de fãs para que proíba a produção continuar e consiga fazer um novo filme sem o Chadwick no papel do T'Challa. O filme ele vai rolar com outro ator, Pantera Negra encerra no seu primeiro filme. Lembramos que temos uma grande expectativa aí e rumores sobre a vida do príncipe Namor no universo aí, né, no MCU, que ele já deveria
e deve aparecer em Pantera Negra 2, até porque criou muitas expectativas quando Okoye diz lá em Vingadores Ultimato, ela diz que o continente africano está sendo atingido por fortes maremotos e não há nada que possa impedi-los. Então ficou uma grande deixa ali, foi criado muitas especulações. Então, que continue ou não, a gente precisa ver o arco começar aí de Pantera Negra 2, acredito, para que outros, para que o Namor principalmente, ele seja apresentado nos cinemas. Bom, enquanto esse desfecho caminha, deixa aqui a tua opinião. Pantera Negra 2 deve ou não continuar sem o Chadwick, gente? E aí, não esquece de ativar o sininho para não perder os próximos vídeos, ok? Então conto com a tua presença aqui na próxima e tchau, tchau!